Eu acredito que uma das coisas que mais impactam a vida de um jovem, adolescente, jovem adulto, aí, por assim dizer, que tá naquele período de escolher o que vai fazer da vida, faculdade, profissão, mudança de carreira, enfim, um monte de coisas que a gente vai começando a se perguntar na vida, né, conforme a gente vai crescendo. Eu passei por esse período, eu fiquei assim, cheia de perguntas, cheia de caminhos, ideias e nenhuma resposta. E no meio disso me recomendaram um livro. O livro chamado Ponto de Inflexão, do Flávio Augusto, e é sobre esse livro que eu quero falar um pouquinho com vocês hoje. Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo deste canal. Para você que não me conhece, muito prazer, meu nome é Natália Cantini. Se você caiu de paraquedas aqui no canal, te convido a dar uma visitada aí nos outros vídeos, conhecer um pouquinho dos conteúdos que eu trago por aqui. E para você que já me conhece, é muito bom ver porque você ainda está por aqui acompanhando os vídeos. E todas as apresentações sendo feitas, né? Eu prometo que um dia eu vou melhorar essa introdução, mas por enquanto é o que tem para hoje, gente. Mas enfim, esse vídeo ele é importante para mim porque eu sempre gosto de trazer os vídeos aqui do canal com base em coisas que eu estou vivendo no momento, porque eu gosto de ser muito real com relação aos conteúdos que eu trago, porque eu tenho aprendido muita coisa e às vezes a gente precisa ensinar também para poder aprender. Então eu tô aqui compartilhando o que eu tô aprendendo com vocês, porque isso também é uma forma de eu aprender, né? Não vamos criar uma nova palavra na língua portuguesa. E, enfim, compartilhar a experiência, trocar com vocês também, porque eu sempre aprendo muito já com várias pessoas que passaram aqui pelo canal. Nesse vídeo, como eu falei aí na introdução, né, a gente vai falar um pouquinho sobre esse livro aqui, que é o Ponto de Inflexão, do Flávio Augusto. Eu acredito que, assim, é bem provável que você já tenha ouvido falar do Flávio Augusto, mas caso você não tenha ouvido falar, eu te recomendo fortemente que você dê uma olhada no Instagram dele. Mas o Flávio Augusto, ele é um empreendedor, empresário brasileiro. Ele é dono da WhatsApp Educação, que surgiu inicialmente como uma parte de escola de inglês. Ele também é dono do meusucesso.com e do Orlando City, que é como é que fala? Uma seleção de futebol de Orlando, lá nos Estados Unidos. E tá bem, bem chique o negócio. Mas enfim, ele é um empresário de sucesso aqui no Brasil, né? Ele é um nome muito forte na questão de empreendedorismo, de negócios e coisas assim. E eu já acompanhava os conteúdos do Flávio Augusto há muito tempo, mas eu nunca tinha pensado, cogitado, enfim, qualquer coisa do tipo em relação a livros dele. Até que um dia eu tava conversando com meu pai sobre decisões, sobre essas coisas todas que eu tava falando com vocês aí na introdução, né? De o que eu vou fazer da minha vida, para que lado que eu vou, eu não sei se eu quero ir pra cá, se eu quero ir pra lá, como é que eu vou tomar uma decisão certa. Às vezes, né, eu falo por mim, a gente quer tomar a decisão sempre certa, né? A gente não quer ter o risco de tomar uma decisão errada. E aí nisso, eu conversando com meu pai, ele me indicou ler esse livro aqui. E eu li, e assim, eu amei. E quando eu amo um livro, eu tenho que trazer ele aqui pra vocês. Inclusive, ele vai entrar nessa série nossa aí de livros que todo jovem deveria ler. Porque assim, falando em questão de decisão, em questão de perguntas, dúvidas e coisas que eu acho que realmente rodeiam a mente de um adolescente jovem nessa faixa etária, né, que a gente tá vivendo, eu acredito que esse livro pode ser, sim, de grande utilidade. Introduções e ponderações feitas, vamos de fato ao livro, né? Uma coisa que eu acho muito engraçada desse livro, que eu acho que é a cara do Flávio Augusto, é que a capa, na verdade, é a contracapa. Então, tipo assim, quando você abre um livro, né, a capa é sempre assim, né? Você abre ele dessa forma. E aqui, a capa é na contracapa. Tanto vocês podem ver, né? Ponto de inflexão tá escrito atrás. Tanto que o código de barra do livro tá aqui, né, no cantinho. Então, assim, já começa por aqui o negócio vai ficar interessante. Mas, enfim, gente, esse livro aqui eu recomendo muito porque ele é um livro fácil de ler, porque ele é toda a narrativa da história do Flávio Augusto. Então, é uma história mesmo, não é aquele livro técnico cheio de conceitos e informações. Tem um pouco disso, mas, assim, são coisas pontuais. E é muito mais da narrativa da história dele, dos pontos de inflexão que ele viveu na vida dele, né? Que o conceito do ponto de inflexão é justamente esse, de momentos em que você vai tomar uma decisão e essa decisão vai mudar o rumo da sua história. E então, esse livro basicamente vai ser a narrativa desses pontos de inflexão que ele viveu na vida dele, alguns conceitos e coisas relacionadas.
Então, assim, é um livro muito tranquilo de ler porque é uma narrativa, então é como se você estivesse lendo um livro de drama, de romance, enfim. Não tem aquela parte técnica apresentando estudos e coisas do tipo, que eu acho que é, para algumas pessoas, que foi para mim em uma certa época, era uma certa objeção para ler um livro. Então, esse livro, assim, leiam tranquilos porque não tem nada dessas coisas muito técnicas. Ele é um livro de 200 páginas, assim, pontualmente, em questão de conteúdo escrito, né? Aqui no final tem alguns exercícios que ele te convida a fazer, mas assim, em questões de páginas de leitura mesmo são 200 páginas. Mas enfim, gente, esse livro, ele vai, como eu falei, basicamente narrar a história do Flávio Augusto com os pontos de inflexão que ele viveu na vida dele. Desde quando ele era um adolescente, que, né, que ele começou a querer tomar as primeiras decisões da vida dele. E eu não vou contar, né, todas as coisas, porque eu acredito que realmente vale a pena você ler. Mas a primeira parte do livro, que foi a parte que mais falou comigo e que eu queria trazer para vocês. O Flávio Augusto, ele vem de uma família simples, ele morava numa região, uma favela, né, comunidade, chamem como quiser, do Rio de Janeiro. E ele queria, porque queria, entrar, no Colégio da Marinha, lá no Rio de Janeiro. O pai dele era militar e tudo mais. E aí tinha que fazer um concurso público para poder passar, para poder entrar nesse colégio. E ele estudou muito, ele fez até um cursinho, enfim, foi um perrengue. Ele tentou fazer uma vez, não conseguiu, tentou fazer outra vez, e foi aquela história doida, assim, de anos de preparo, de anos de estudo, de dedicação, de fazer dívida para poder pagar a mensalidade do cursinho, coisas assim. E ele entrou, ele não gostou, tanto que ele foi expulso do colégio. Tipo assim, ele se dedicou muito tempo, ele deu toda a energia dele, ele deu todos os esforços dele para poder entrar lá. Ele entrou e chegou lá, ele não gostou, a ponto dele ser expulso e ter que, tipo assim, buscar um novo rumo para a vida dele. E essa parte, a primeira parte da narrativa da história dele, e essa parte falou muito comigo, justamente por essa questão de que às vezes a gente tem um objetivo muito claro na nossa cabeça, a gente estabelece uma ideia na nossa cabeça e a gente quer ir atrás daquele objetivo, a gente vai. Só que depois que a gente conquista, às vezes a gente vê que não é bem aquilo. Ou talvez a gente até goste, mas assim. Enfim, as expectativas frustram, a situação muda de figura, as coisas completamente mudam e você tem que recalcular a rota, né? E eu tinha muito essa questão, eu tô trabalhando nisso em mim, né? Tipo assim, como é que eu vou tomar uma decisão? Como é que eu vou dedicar toda a minha energia para um propósito, para um projeto? E depois chegar lá e o projeto não dá certo. Tipo, como assim? Eu não vou fazer isso, doideira. Mas na verdade, e esse livro me mostrou isso na prática, isso acontece e a gente precisa aprender a lidar com isso. E é até normal, assim, sabe? É parte da vida, porque a vida ela não é uma linha reta, né? Ela tem seus altos e baixos, ela tem mudanças. E, enfim, a gente não tem como ter certeza daquilo que a gente vai fazer. A gente tem que tentar ir lá e fazer e é só fazendo que a gente vai descobrir se a gente gosta ou não, se vai dar certo ou não, enfim. Então, esse foi o primeiro ponto de inflexão da vida dele, assim. Na verdade, dentro desse período são vários pontos de inflexão que ele vive, né? Mas, assim, essa primeira parte da narrativa dele, que é quando ele ainda era adolescente, que ele tava adolescente jovem, né? Que ele tava estudando, que ele entrou no colégio militar, que ele saiu e tudo mais. Isso para mim foi uma lição de que, tipo assim, se uma pessoa que hoje é uma referência, um empreendedor de sucesso, e ele passou por tudo isso e mais outras poucas e boas que ele passou na história dele, que ele vai contando nesse livro, várias decisões importantíssimas que ele tomou na vida dele, depois ele teve que voltar atrás, coisas que ele foi fazendo na vida dele e que deram certo, coisas que não deram certo, enfim, todos esses pontos de decisão foi a decisão que ele tomou que mudou o rumo da história dele. Se ele tivesse tomado uma outra decisão, teria tomado um outro rumo. E a gente consegue ver que, tipo assim, talvez se ele não tivesse tomado a decisão X, ele teria conquistado um resultado mais rápido. Ou talvez ele teria evitado um problema. Enfim, a gente fica pensando, né, nas possibilidades do que aconteceria se ele não tivesse tomado outra decisão. Então, assim, esse livro mexeu muito comigo no sentido de que foi um livro que realmente me mostrou que, na realidade, a gente não tem certeza, a gente tem que ir lá e fazer e tentar e decidir e lidar com as consequências daquilo depois. O que eu tenho que dizer, assim, é um exercício. Para mim, ainda tem horas que eu quero ter as respostas, que eu quero ter certeza do que eu tô fazendo, de que aquilo que eu tô fazendo vai dar certo. Não vou esconder isso. Isso é uma coisa que eu tô trabalhando em mim. Inclusive, meu pai é a pessoa que tem me ajudado muito em relação a isso, e esse livro foi indicação dele, inclusive.
E eu acredito que isso, esse assunto, né, de decisão, dúvidas, incertezas, inseguranças, eu acredito que deva rondar a mente, senão todos, 90% dos adolescentes e jovens hoje em dia. Então, assim, se uma pessoa que é de sucesso, que tem toda uma trajetória de conquistas na sua vida, passou por poucas e boas, tomou decisões certas, tomou decisões erradas e fez tudo o que ele fez, ele chegou onde ele chegou, tipo assim. Eu tenho alguma coisa que eu possa aprender com essa pessoa, né? Então, eu acho, na verdade, eu acho não, eu tenho certeza que esse livro aqui, ele é, assim, uma forte fonte de inspiração pra gente que tá começando a vida, né? E precisa, talvez, de um direcionamento, precisa, talvez, de colocar um pouco de paz na nossa alma pra gente poder desacelerar e falar assim: vou fazer, vou tentar e vou ver o que vai dar. Óbvio que a gente vai fazer do nosso melhor, a gente vai se esforçar. Mas assim, esperando, né, que dê o resultado que a gente quer, mas a gente só vai saber no final, a gente só vai poder ver isso depois, né? Então, assim, é um livro que realmente eu gostei muito e eu queria trazer essa recomendação aqui pra vocês, porque eu acho que ele tem muito a nos ensinar. Então é isso, gente. Eu deixo aí pra vocês o meu convite, a minha recomendação para um livro que todo jovem deveria ler. Realmente, fortemente recomendo essa leitura para vocês. Como eu falei, é uma leitura super fácil, então assim, não tem desculpa, assim, de verdade, vale muito a pena. E se você já leu esse livro e quiser deixar sua opinião aqui nos comentários, pra gente poder conversar um pouquinho, também pode me mandar lá no meu Instagram, @bycantini, tá sempre aberto pra vocês, tem sempre muito conteúdo por lá também. E é isso, não se esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber as notificações dos novos vídeos que eu postar por aqui. E eu vejo vocês nos próximos vídeos aqui do canal. Tchau, tchau!